Oi, gente de fé, tudo bom com vocês? No vídeo de hoje eu venho mostrar o modo edredom com um enxágue extra. E eu vou mostrar para vocês ela lavando tudinho. Cortei algumas partes para não ficar muito longo. E a diferença é que em vez de ela fazer um enxágue e um molho para o amaciante, ela irá fazer 2 enxágues e um molho para o amaciante para ir para a centrifugação final e terminar a lavagem. Então a diferença é só essa. Ela vai passar o processo todo com a luzinha do um enxágue extra aceso, que só irá apagar quando chegar na centrifugação final. Então eu gravei o vídeo para mostrar para vocês.